Bom dia, começa agora com a realização do Correio Lagiano, o jornal da Serra Catarinense, Imagem TV, a sua televisão na internet e unifique a tecnologia que nos conecta, a transmissão ao vivo da Sexta-feira Santa com a encenação da Paixão e Morte de Jesus Cristo, diretamente aqui do Morro Grande, no bairro Morro da Cruz, em Lages. Todos os anos, centenas de pessoas sobem ao morro. Este ano, a expectativa é que 80 mil pessoas circulem o dia todo. Desde as 6 horas da manhã, as pessoas já estão subindo a escadaria. E este ano, a nossa transmissão ao vivo tem o patrocínio de Talismar, também EVM Eletricidade e Farmácia do Trabalhador. Em instantes, entrevistas com autoridades e o público em geral. Retornamos agora com a Correio Lagiano, Imagem TV e Unifique, diretamente aqui do Morro da Cruz. Entrevista agora com o prefeito Antônio Seron. Prefeito, bom dia, seja bem-vindo. Como que está a expectativa aqui do morro, a movimentação? O senhor subiu o morro, né? Como que foi subir? E agora essa movimentação, que também, além de religiosa, é uma movimentação econômica. Na verdade, o primeiro degrau foi fácil. Os outros 499, mas é um sacrifício e é uma data que a gente também deve se recolher e pensar daqui para trás e daqui para frente. É uma renovação de espírito, de ideias, e no caso de Lages, do dia de hoje, Sexta-feira Santa, é um dia já marcado. Eu poderia dizer que com certeza é o evento
religioso, mas que mais reúne, aglomera pessoas em Lages. Há uma estimativa aí em torno de 50 ou até mais mil pessoas, não só hoje, mas desde ontem até domingo, de subir aqui. Então tem o aspecto religioso, o aspecto da reflexão e também o aspecto econômico, que acaba envolvendo muitas famílias que aproveitam o dia de hoje para fazer um faturamento e ajudar na economia da casa. Há uma expectativa, além de hoje, que o Morro Grande se torne, Morro da Cruz, se torne um ponto religioso mensalmente. Como é que está essa negociação? O Bispo de Lages comentou algo. Tão logo o Dom Guilherme assumiu aqui em Lages, numa visita que ele fez no gabinete, e ele trouxe essa ideia, e a partir dali nós envolvemos o Gilberto Roncone, da Fundação Cultural, o próprio Arruda, da Administração e Fazenda, para fazer o projeto, adequar o projeto e exatamente dar suporte logístico para que, de fato, o Morro da Cruz de Lages ele se torne um evento religioso e, por consequência, também turístico. É a questão de formarmos aí a logística em cada uma das estações. Eu não sei se o projeto já está pronto, mas o Dom Guilherme tem ideias muito inovadoras disso aí, apropriadas, e a expectativa é que para sexta-feira, para a Semana Santa de 2020, a gente tenha esse projeto já à disposição da comunidade, porque Lages, no caso do evento do Morro da Cruz, ele traz muitos turistas, muitos peregrinos, muitos devotos, não só de Lages, que são bastante, mas de outras regiões do estado. Então, nada mais apropriado que a igreja, com a iniciativa e o poder público dando suporte, a gente possa transformar de fato isso aqui com estrutura suficiente a que aumente ainda mais o fluxo de pessoas aqui neste morro. Hoje a estrutura do morro está pronta para receber todos os fiéis. Quantos dias de preparação? Na verdade, a manutenção que é o problema aqui é diariamente, porque mesmo do dia que se começou a fazer o preparo, digamos, para essa semana, infelizmente é uma minoria, mas tem, que quebraram degraus, escadas, então nós temos infelizmente os vândalos e que fazem que o ano todo a Secretaria de Serviços Públicos tenha essa preocupação. Mas é em torno de 10 dias o trabalho que das secretarias afins, elas dão esse toque final para que hoje seja bonito, a altura de receber tanta gente importante que está vindo hoje aqui. Tá certo, então o senhor vai apreciar toda a encenação aqui do morro? Nós vamos participar e eu quero aproveitar esta oportunidade para desejar aqui todo o coração lajano que está nos assistindo, ele reflita no dia de hoje, fala da importância que nós somos para os outros, para fazer o bem. É aquela história de você, aquilo que as nossas avós diziam, sempre faça o bem sem olhar a quem. E aproveitar esta oportunidade para desejar uma Semana Santa de reflexão, mais um domingo de Páscoa, de ressurreição, de muita mais, de muita expectativa e muita esperança. Tá certo então, muito obrigada, prefeito. Em instantes retornamos com mais entrevistas. Testando o som. Estamos ao vivo mais uma vez aqui direto do Morro da Cruz, no bairro Morro Grande, em Lages.
Essa transmissão ao vivo é uma realização do Correio Lagiano, o jornal da Serra Catarinense, Imagem TV, o seu canal na internet e unifique a tecnologia que nos conecta. A transmissão ao vivo tem o patrocínio de Talismar Moda Íntima, a Farmácia do Trabalhador e EVM Eletricidade. Em instantes, está previsto para as 9h30 o início da encenação da Paixão e Morte de Jesus Cristo, que é uma realização e organização do movimento Tabor da Igreja do Navio, a paróquia Nossa Senhora do Navio, aqui do bairro Morro Grande, em Lages. Em instantes, mais entrevistas diretamente aqui do morro. Olá, bom dia. Voltamos mais uma vez aqui do Morro Grande com Hélio Furlan. Ele que faz parte do Movimento Tabor e há anos organiza essa encenação que emociona há muito tempo muitas pessoas, né? Bom dia, Hélio. Correio Lagiano, Imagem TV e Unifique. Muito bom dia a ti, Andressa, a todos os telespectadores dessa rede de comunicação que se criou. De fato, é muita emoção recontar ou celebrar de novo a história de Jesus. Há 2000 anos, mais, isso já vem acontecendo, se celebrar paixão e morte de Jesus e, claro, a ressurreição como grande significado de tudo isso. O grande salvador de todos os tempos é Jesus Cristo. A gente não se cansa de contar essa história no sentido de evangelizar. O que nós fazemos aqui não é uma peça de teatro, não é para ser aplaudido, mas sim para ser sentida, ser sentido o evangelho enquanto celebrativo, né? Então o que a gente faz aqui nada mais é do que uma celebração do evangelho, a leitura do evangelho contada através da cena, através da música, para emocionar as pessoas que aqui estão e através, claro, quem assiste em casa ou quem participa. O grande significado é esse. Hoje é o terceiro ato, nós já contamos 2 atos dessa história, e no sábado, aleluia, aí o quarto ato e mais importante. Mas hoje a emoção é maior, porque ela é mais dramática, não é? Dentro da paixão de Jesus, no tríduo pascal, a Sexta-feira Santa é o mais dramático, porque exatamente é o dia da dor, o dia da morte. Para quem está nos assistindo em casa agora, mas quer vir ao morro à tarde, também tem uma encenação, né? A gente costuma fazer, na sexta-feira, 2 momentos da paixão e morte de Jesus. Um agora, estamos iniciando exatamente nesse momento, e à tarde, às 16h30, porque tem um público também que gosta de vir à tarde, então a gente celebra também, são 2 momentos da Paixão e Morte, claro, a repetição, se tu não veio agora de manhã, pode vir tranquilamente à tarde. Muito obrigada, Hélio. Depois da encenação, nós voltamos a conversar com o Hélio para saber como é que foi essa preparação, quantos dias e toda essa encenação que vai ser de muita emoção. Muito obrigada, Hélio.
eu que agradeço. É uma alegria estar com vocês aqui e mais uma vez agradecendo o trabalho maravilhoso de vocês. Muito obrigada. Essa transmissão ao vivo é uma realização do Correio Lagiano, o Jornal da Serra Catarinense, Imagem TV, o seu canal na internet e Unifique, a tecnologia nos conecta. Com patrocínio de Talismar Moda Íntima, Farmácia do Trabalhador e EVM Eletricidade. Em instantes, retornamos aqui do Morro da Cruz com mais informações. Olá, bom dia. Voltamos mais uma vez aqui do Morro da Cruz, onde acontecerá a encenação da Paixão e Morte de Jesus Cristo. E eu converso com o William, que faz parte do grupo de voluntários, que há mais de quatro anos, né, faz a apresentação. Conta um pouquinho para nós, William, como que é essa preparação e o musical de hoje. Então, na verdade, assim, a preparação e o musical que acontece aqui é uma complementação da cena, né, que é a parte mais importante. Mas há um tempo, já há algum tempo, o Tabor faz com que o musical seja intrínseco na cena. E em algumas participações o musical também estava dentro da cena, né? Desta vez não estará fora. Mas realmente é uma preparação longa, que passa alguns meses trabalhando tanto a parte de arte quanto a parte de música mesmo. É difícil, mas é muito gratificante, a gente está bem feliz de estar aqui. E com certeza vai ser algo bem emocionante para o pessoal que está assistindo aqui. E que não sei se o pessoal vai acompanhar em casa, mas também realmente vai ser bem legal, bem bacana. Foram quantos dias de preparação? Aproximadamente, vou falar mais da parte musical, porque acho que o pessoal da cena prepara um pouco mais. Mas a musical foi mais ou menos em torno de 40, 50 dias. Desta, porque o povo já está acostumado, que já é um povo que trabalha junto. Mas as primeiras vezes foram 90 dias. O público vai se emocionar hoje muito com a música também. Sem dúvida, sem dúvida. A música sempre traz essa, né, abre o coração, a gente diz, para que a cena entre realmente como se colocando, como a gente tem aqui o morro como um lugar tão específico, tão especial da nossa cidade, se coloca naquele momento, lá naquele lugar onde Jesus sofreu aquilo, contando a história daquela forma, realmente é algo bem emocionante. Muito obrigada, William. Vamos aguardar a apresentação. Obrigado, eu que agradeço. Essa transmissão ao vivo é uma realização do Correio Lagiano, Jornal da Serra Catarinense, Imagem TV, o seu canal na internet e Unifique, a tecnologia nos conecta. Instantes, mais informações aqui diretamente do Morro da Cruz.
até a sua ressurreição, ao terceiro dia após sua morte. Então, são quatro atos contadas da história. Hoje, o que nós vamos ver aqui é a paixão e morte de Jesus. Já vimos lá no Domingo de Ramos, Jesus entrando em Jerusalém e foi saudado de forma triunfal como rei. Primeiro ato. O segundo ato aconteceu quando Jesus foi cear a Páscoa e aconteceu o que nós chamamos de última ceia ou a Santa Ceia, em que Jesus partilhou o pão e o vinho e instituiu a Eucaristia. Também instituiu o sacerdócio, o serviço, e lá ele saiu em seguida, depois, para rezar no Monte das Oliveiras e foi preso pelos guardas, não é, do Sinédrio daquele tempo. O segundo ato aconteceu. Hoje, portanto, nós vamos contar o terceiro ato, paixão e morte. Mas não podemos deixar Jesus morto. Nós temos que contar a última parte da história. Então amanhã, a partir das 10 da noite, depois da procissão aqui no alto das Catarinas, nós vamos encerrar ou celebrar a ressurreição de Jesus através, então, da música e da cena. Queria convidar aqui Dom Guilherme, Prefeito Antônio Seron, Frei Miguel, que aqui está, os vereadores, deputados, secretários que estejam aqui para se posicionar aqui, para nós fazermos então esse início de trabalho, fazendo então, pedindo a Deus a bênção sobre nós, pela igreja, por aqueles que têm a responsabilidade das políticas públicas, pelo bem comum da nossa cidade, deputados presentes, estadual, federal, eu não os enxergo aqui, mas se aonde tiverem, por gentileza, cheguem aqui, os deputados, os vereadores de Lages, secretários municipais, conosco aqui então, Dom Guilherme, Bispo Diocesano, Prefeito Antônio Seron, Prefeito de Lages, Frei Miguel, pároco aqui da Igreja Nossa Senhora Aparecida do Navio, aonde pertence esse território, deste momento fantástico da sexta-feira. E claro, queremos já dizer que no futuro, agora, cada mês vai ter um evento parecido como esse, como aqui esse no morro. Tem uma faixa lá chamando, as 8 paróquias da cidade estão chamando para eventos. Todos os meses vai ter um evento aqui nas escadarias no alto do morro. Eu quero passar a palavra já para Frei Miguel, para que ele possa então dar as boas-vindas enquanto diretor espiritual, anfitrião aqui deste território paroquial, as boas-vindas a todos os lagianos, os serranos e os turistas que estão de outras regiões, de outros estados aqui conosco. Frei Miguel. Bom dia, paz e bem a todos e a todas. Bem-vindos, bem-vindas, você de perto, você de longe, é sempre bom tê-los aqui, né? Próximo de nós. Este é um lugar, com certeza, que vocês já o conhecem muito bem. E que esse lugar, certamente, tem um grande significado, uma grande importância para nós. Né? Uma razão, né, aqui da presença, né, do passado, de muitos homens e muitas mulheres que certamente subiram, né, vieram até esse lugar para rezar, para agradecer a Deus, para fazer o seu momento também são e o seu momento de fé. Para mim, com certeza, que estou aqui pela primeira vez, é um lugar onde vai marcar muito, né? E quero estar vindo, né, muitas vezes, se Deus quiser. Estamos aí, estamos juntos e queremos caminhar sempre com todos vocês. Mais uma vez, bem-vindos e bem-vindas. Prefeito Antônio Seron, Prefeitura do município de Lages, promotora deste evento e que distribui todo o trabalho através de toda a estrutura da prefeitura. Obrigado, Fulano. Bom dia a todas e a todos. Quero cumprimentar o Frei Gabriel, o Frei Miguel
e o Dom Guilherme, o nosso bispo, cumprimentar a todos, Fulano, do Movimento Tabor, pelo esforço e a competência e eficiência do evento, de maneira muito respeitosa a todos. E Dom Guilherme me pediu que eu anunciasse aqui um projeto que ele, desde o ano passado, está elaborando juntamente com a Fundação Cultural, a questão de revitalizar as estações da Via Sacra. E a ideia é que a partir de maio, né, a partir de maio a gente já tenha essa estrutura revitalizada exatamente para fazer com que esse Morro da Cruz, que é tão importante em todos os aspectos, principalmente no aspecto religioso, revitalizado, ele possa também vir ao encontro do interesse de toda a comunidade. Nesse dia de reflexão, em que cada um de nós deve meditar o que nós somos, o que nós fazemos e o que nós representamos para o bem-estar de todos, queria aproveitar para desejar um dia de reflexão, um dia de esperança a partir do Renascimento de domingo e uma feliz Páscoa a todas as famílias lajanas e aqueles que nos visitam. Muito obrigado. Muito obrigado, prefeito. Dom Guilherme, nós queremos que o senhor inicie esse momento com a sua bênção episcopal, dando as boas-vindas. Já é o segundo ano de Dom Guilherme aqui, ele tem um entusiasmo grande e já nos bastidores já articulava aqui para continuar isso, né? Dom Guilherme. Bom dia a todos e a todas. Você que crê em Deus, você que veio, subiu essa montanha sagrada do Morro Grande, ou então o morro que tem essa cruz, que é o símbolo maior de qualquer parte, até da BR, quando a gente passa, tem lugares que a gente vê. Lages é um povo que tem fé em Cristo Jesus, em Cristo crucificado, morto, sepultado e ressuscitado. É por isso que nós celebramos essa sexta-feira da Paixão aqui do alto do Morro Grande, do Morro da Cruz. Por isso convido todos para nós iniciarmos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de seu Filho Jesus Cristo, a luz e a comunhão do Divino Espírito Santo, esteja agora e sempre com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nós logo em seguida vamos ter, conforme o Furlan já dizia, é o terceiro passo importante desde o Domingo de Ramos, que faz memória desde a entrada de Jesus em Jerusalém até o último ato da sua ressurreição. Que nós possamos continuar participando. Eu quero agradecer com o Furlan toda a equipe, que são jovens, alguns adultos, que muitas e muitas horas e dias de ensaio fazem toda essa preparação para trazer a nós o mais real possível daquilo que de fato aconteceu com Jesus. E conforme já foi dito tanto pelo Furlan quanto pelo nosso prefeito, desde o ano passado, quando eu estive aqui a primeira vez, fazia uma semana que eu estava em Lages, eu dizia que uma cidade que tem uma montanha tão bonita e cuja cidade está aos pés dessa montanha faz recordar de Jerusalém, faz recordar da Terra Santa, faz recordar que se aos 500 anos de evangelização no Brasil foram feitos esses 500 ou 500 e poucos degraus, é para nós não só uma vez por ano nos reunirmos. E então, entrando em contato com as 8 paróquias da nossa cidade de Lages, nós constituímos uma equipe de coordenação e a partir do dia 19 de maio, 3 horas da tarde, de Nossa Senhora das Dores, que vai ser carregada da escada para cima, num andor, em cada estação da Via Sacra, nós vamos fazer uma pequena parada para rezarmos a Via Sacra, e chegando aqui em cima, nós vamos fazer todo mês, então, a Via Sacra e a celebração da Santa Missa. Porque a Via Sacra ela tem que sempre terminar com a ressurreição do Senhor, o que nós celebramos na Santa Missa. Então, desde já, sempre uma paróquia vai coordenar cada mês. E todas as outras paróquias e paróquias de cidades vizinhas que queiram comparecer serão convidadas.
será sempre às 3 horas da tarde. 3 horas da tarde para nós cristãos é a hora da morte de Jesus. Então, 3 horas da tarde, não interfere nos horários de missa das paróquias. Nós queremos estar com vocês, mês por mês, subindo essa escada sagrada, e aqui em cima, enquanto subirmos, fazendo a via sacra, e aqui em cima, a celebração da Santa Missa. Que nós tenhamos agora um bom encontro, em oração, acompanhando a paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Muito obrigado. Os convido a ficarem aqui, não é, para assistir, e agradecer mais uma vez o empenho da igreja através da Diocese de Lages, da Prefeitura, agradecer a imprensa extraordinária. Se tiver algum órgão de imprensa que queira se posicionar aqui também, pode passar. E nós pedimos então, a gente cercou, não é? Tem uma faixinha ali para que todos possam enxergar. Então a gente fica atrás daquela faixinha ali, pode ser? A imprensa fica para o lado de dentro e quem assiste fica na sequência ali. Tá certo, minha gente? Prefeito, fique à vontade aqui para assistir. Dom Guilherme, nosso pároco, diretor espiritual, Frei Miguel. E nós vamos então iniciar esse momento celebrativo, agradecendo mais uma vez o empenho de todos que dedicaram seu tempo na produção desta celebração através do teatro e da música. Todos, em nome do Neto Arruda, a equipe toda de infraestrutura, de música e de cena, agradecer a cada um e a cada uma, todos no coração de Jesus e de Maria. Semana Santa 2019. Promoção, Prefeitura do Município de Lages, realizada pelo Movimento do Tabor, com apoio de todas as paróquias e dirigida pela Diocese de Lages. Paixão e morte de Jesus, o terceiro ato da contação da história deste que foi e é e sempre será o maior nome, o maior homem, filho de Deus, homem, filho de Maria, em nossos corações, vivendo toda a dor, o sofrimento, a morte, para que nós nos espelhemos nele e a partir dele saibamos que há a ressurreição. De agora para frente, nós teremos paixão e morte de Jesus. Era como uma pessoa que se desvia o rosto.
tão desprezível que não fizemos caso dele. No entanto, foi ele que tomou para si as nossas dores e tomou sobre os seus ombros as nossas enfermidades. Mas ele foi transpassado pelos nossos crimes, esmagado por causa de nossas rebeldias. Caiu sobre ele o castigo que nos salva, e suas feridas nos curam. Todos nós andávamos extraviados como ovelhas, mas o Senhor Deus fez cair a iniquidade sobre todos nós. Maltratado, ele foi humilhado e não abriu a boca. Como um cordeiro, foi conduzido ao matadouro. Quem é você? Não precisa me responder. Eu sei quem você é. O tal do rei dos judeus, que o povo está dizendo que vem. Um pobre coitado se faz rei? Eu não posso acreditar que alguém de vocês veja nesse homem o rei. Fale alguma coisa. Pelo jeito é mudo. Estou diante de um covarde que se cala quando pergunto. Está me desacatando? Eu sei o que deseja. Quer tomar meu lugar? Tem um exército mais preparado que o exército romano? Responda! Quer tomar meu lugar? O meu reino é muito distante daqui. E eu não tenho um exército de homens e armas, mas de palavras de esperança e vida eterna. Sonhador, não há conquista sem armas. Sonhador, não existe conquista sem armas. Você é louco. Estou perdendo meu tempo. Já que se diz rei dos judeus, o que devo fazer com ele? Afastem-se! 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 Libertarei Jesus. Ele não passa de um sonhador. Silêncio! Silêncio! Afastem-se! Silêncio! Água! Água! Água!
vejam as minhas mãos. Elas estão limpas. Olhem para as suas mãos. Eu ordeno que olhem para as suas mãos. O sangue deste homem penetrará suas peles. E todos vocês ficarão marcados pela sua morte. Morte Jesus! Afaste-se! Então, que seja feito como querem. E a morte que desejam seja pela crucificação. Esse é seu mestre. Ele usou, não era de ouro. Apesar de o coroarem como um rei, não era de rubi ou diamantes, mas era feita só de espinhos vivos. Por quê? Um rei dessa maneira, e pra que fazê-lo usar coroa? Ele nunca foi forçado a usá-la, mas por amor deixou o seu lar real. A coroa Jesus usou na cruz, fora feita para mim. Ele a trocou pela minha salvação, e jamais terá de usá-la outra vez. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, sem amor, eu nada serei. Mesmo que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios da ciência, sem amor, eu nada serei. Ainda que eu distribua os meus bens entre os pobres, ou que entregue o meu corpo para ser queimado, sem amor,
nada adiantará. O amor tudo suporta, tudo espera. Mesmo que não acreditem, o amor jamais acabará. Esse homem que está sendo levado para a cruz foi o único que amou de verdade. Mata Jesus! Vamos, Jesus! Mata Jesus! Para o ano. Algumas trazem flores e bons ventos. As estações que Deus deixou para o seu filho trazem dor e sangue derramado. Que mãe gostaria de ver isso no rosto daquele que ela beijou tantas vezes? Está escrito no livro santo que no caminho para a cruz não podemos evitar a quarta estação. Oh.
podemos crucificar esse homem morto. Soldados, pegue a minha multidão para que possa carregar a cruz. Oh!
Uma pedra como essa poderia me ferir. Muitas delas me levariam à morte. Mas este bom homem impediu que o julgamento acontecesse, dizendo: quem não tiver pecado, que atire a primeira pedra. As suas palavras impediram o apedrejamento, mas também me advertiram: vá e não peques mais. Perdão, Senhor, tantos erros cometi. Perdão, Senhor, tantas vezes me omiti. Perdão, Senhor.
ato final do caminho da cruz. As estações mostraram o exemplo de coragem e entrega deste homem que viveu entre nós por 33 anos. Tudo tem seu tempo. Há um tempo oportuno para cada momento debaixo do céu. Ontem, tempo de nascer. Hoje, tempo de morrer. Está escrito e ninguém poderá fazer mais nada. Entendo o porquê de tamanha humilhação, porque põe em seus ombros essa cruz. Eu vi que ele foi ferido, ao açoite o levaram. Não vê que esse homem nada fez pra merecer o peso dessa cruz? O seu corpo ensanguentado, quase inerte sem o sol, levado sob vil acusação. Vê essa multidão, clama sua morte. Não entendo o porquê precisa suportar a tua estranha indiferença. Vejo aqueles que o seguiam junto à multidão. Será que eles o abandonaram? Em seus ombros cansados carrega toda a culpa. Nunca vi tão grande amor nos olhos de outra. Começo a entender.
sua mãe. Senhor, pela tua paixão, no abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia. Sua alma e sua divindade em expiação dos nossos pecados. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal e de poder.
matamos Jesus, quando não partilhamos o pão, quando não estendemos a mão para os necessitados, quando não cuidamos dos nossos idosos e dos nossos doentes. Sim, matamos Jesus quando rezamos, comungamos e desejamos paz e bem ao próximo na missa. E ao sairmos da igreja, agimos com egoísmo e desamor. Matamos Jesus quando seguimos falsos mitos, esquecendo-nos do seu ensinamento maior: amai-vos uns aos outros. Matamos Jesus quando somos egoístas, preconceituosos, e quando o dinheiro e o poder compram as nossas consciências. Logo vou
aqui, observa. Eis aqui, escrava. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Semana Santa 2019. Promoção e cultura do município de Lages, realização movimento do país. Queremos agradecer a todos os atores, atrizes, músicos, técnica, infraestrutura por esse belíssimo trabalho. Mais uma vez, muito obrigado no coração de Jesus e de Maria. A segunda edição da Paixão e Morte de Jesus. Permaneçam conosco aqui no Morro até às 6 horas da tarde com as celebrações penitenciais aqui no nosso palco ao lado da Grande Cruz. As equipes de liturgia estão se revezando no trabalho. As equipes de liturgia da paróquia do navio também. Olá, voltamos depois de uma apresentação emocionante, de uma encenação com a realização do Correio Lagiano, jornal da Serra Catarinense. Unifique, a tecnologia nos conecta. Imagem TV, o seu canal na internet. Bispo Dom Guilherme, né, acompanhou a encenação. Como que foi para o senhor? Muita emoção, né, bispo? Com certeza, muita emoção, e acima da emoção, viver, ver realmente tudo aquilo que Jesus passou por nós, e que não é apenas uma encenação de teatro, mas é tornar viva essa cena toda que nós participamos, fazendo com que nós reflitamos sobre a paixão, morte de Jesus Cristo, o sofrimento, a paixão e morte do povo brasileiro, mundial, mas especialmente aqui no Brasil, quanta violência. Violência por meio de armas, violência por meio de fome, violência por meio de não acesso à saúde pública, violência pela exclusão social, violência contra os moradores de rua, violência contra os que não têm terra, não têm teto, não tem Santa, trabalho, então, violência por meio de uma política econômica assassina, que exclui, violência pela reforma da Previdência Social, que exclui os pobres do direito a ter uma velhice com dignidade. Então, olhando isso aqui e olhando a situação do povo brasileiro, com certeza a gente chora pela morte de Jesus e chora pela morte de Jesus nas pessoas, nos pobres, nos desvalidos, nos caídos. E por isso, que assim como nós aguardamos a ressurreição de Jesus Cristo, nós possamos também, como cristãos, nos comprometer a ressuscitar esse povo brasileiro, que a paixão e morte seja um tempo de esperança e que é possível nós nos convertermos e nós colocarmos de novo todos nós no caminho de Jesus. Certo, o senhor tem alguma mensagem para as pessoas além disso que o senhor já falou, que é muito importante de refletir todo esse tempo
de hoje, quaresma, agora sexta-feira, horas, e também amanhã, o sábado de aleluia, a ressurreição de Jesus Cristo. Com certeza, a minha mensagem é esperança. Esperança, porque nós temos a promessa de Deus, de que quem vive e observa os mandamentos de Deus, com Deus terá vida nova e vida plena, vida em abundância. Acreditemos em Deus, coloquemos nossa vida nas mãos de Deus e nós seremos vencedores, com certeza, e estaremos no caminho da salvação. Muito obrigada, bispo. Tenha uma abençoada semana. Muito obrigada pela sua participação. Obrigado a você, obrigado a todos aqueles que nos podem acompanhar dessa forma e que isso se estenda ao longo de todo o ano, para que nós sejamos homens e mulheres renovados pela paixão, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Já que, aproveitando, então, a gente já se despediu, luminosa, mas retornando, o senhor falou dos próximos meses, né? O senhor falou anteriormente ali, nós teremos uma procissão por mês. Como é que vai funcionar? Nós começamos desde o ano passado, quando eu vim a primeira vez, quando eu tinha chegado em Lages uma semana. É uma graça muito especial de Deus ter aos pés uma cidade que tem uma montanha à sua frente, uma montanha sagrada, com essa escadaria, com a via sacra. Então, constitui uma equipe, estamos pensando, e a partir do dia 19 de maio, uma vez por mês, sempre às 3 horas da tarde de domingo, não temos assim fixo que seja o primeiro, segundo e terceiro, de acordo com as possibilidades, nós fomos olhando eventos importantes em cada mês. Então, uma vez por mês, um domingo de tarde, nós vamos subir a escadaria rezando a Via Sacra. E chegando aqui em cima, nós vamos rezar a missa da ressurreição do Senhor. Tá certo, então. Convidar o povo, então, para vir uma vez por mês ao Morro da Cruz. Perfeito. Todo o povo sempre estará participando, convidando. Nós vamos fazer sempre a divulgação. Esperamos o Correio Lajeano, as rádios, a imprensa de Lages ajudar a divulgar isso. Uma paróquia será responsável sempre de organizar cada vez uma outra paróquia. E todas as demais paróquias e o povo em geral convidado a vir participar. Tá certo então, muito obrigada, bispo. A nossa transmissão é uma realização do Correio Lajeano, jornal da Serra Catarinense. Unifique, a tecnologia nos conecta, Imagem TV, o seu canal na internet, com o patrocínio de Talismar Moda Íntima, Farmácia do Trabalhador e EVM Eletricidade. Instantes, mais entrevistas.
que olhar pra cá, tá? Eu já dou ok. Uma apresentação emocionante. Muitas pessoas choraram, né? É digna realmente de ser contemplada. Converso agora com o Thiago, que interpretou Jesus, e também não tem como você não se sentir emocionado, não é, Thiago? É verdade, não tem como a gente não se emocionar pela história, por quem é, por ser o maior líder, o maior homem de todos os tempos. E a fé, pela fé das pessoas. Então o nosso trabalho aqui é evangelizar, e eu acho que a gente está conseguindo atingir nosso objetivo, né? Eu fico, às vezes, até sem palavras, pelo simples fator de a gente poder ter a oportunidade de falar do mestre dos mestres, né? De falar de Jesus Cristo. Então eu só tenho que agradecer as pessoas que vieram, todas as pessoas que têm fé. Foi quanto tempo de preparação? Jesus. Este ano está completando o 12º ano. Já fazem 12 anos que eu represento Jesus Cristo. Cada ano renova mais a minha fé, o meu fervor por Jesus Cristo. E a gente vem se preparando de 3 meses em diante, né? Para fazer um trabalho desse. Como que você fica? À tarde também vai ter uma outra apresentação e na ressurreição também, né? Convidar a população para vir prestigiar. Isso, eu quero já aproveitar a oportunidade, convidar a população para vir. Hoje à tarde, às 16h30, nós vamos repetir a cena da Via Crucis e Morte de Jesus. E amanhã, às 22h, ou junto com a procissão da Igreja do Navio, aqui em cima do morro, a ressurreição. Tá certo, então. Muito obrigada, Thiago, que interpretou Jesus. Obrigado, eu que agradeço a vocês. Nossa transmissão ao vivo é uma realização do Correio Lagiano, jornal da Serra Catarinense. Unifique, a tecnologia nos conecta. Imagem TV, o seu canal na internet. Com o patrocínio de Talismar Moda Íntima, Farmácia do Trabalhador e EVM Eletricidade. Instantes, mais entrevistas. Eu não tô... Tá. Pô, espere um coitadinho lá, né? Voltamos mais uma vez aqui do Morro da Cruz, onde uma encenação emocionou todo o público, com certeza, digna de ser contemplada, as pessoas choraram e se emocionaram muito. E agora eu converso com os dois responsáveis pela organização dessa encenação que emociona a população há 19 anos, né? Então, Neto, conta um pouquinho pra gente como foi a organização e agora essa emoção do público. Primeiramente, desde que eu entrei, a gente sempre trabalha uma palavra, evangelizar. Eu faço teatro há muitos anos, mas eu quero que entendam que a nossa objetivo maior é usar o teatro como uma ferramenta para acontecer o que você acabou de falar. A gente não quer uma lágrima por um espetáculo, a gente quer uma lágrima de conscientização. E tudo que vocês viram aqui, o Hélio que acompanha sabe o quanto a gente trabalha, o quanto a gente... momento seja dessa maneira, com essa emoção que hoje está tomando conta de todos nós. Esse é o maior pagamento. E o que a gente tem que fazer na Terra é isso. É o mínimo. Quantas pessoas participam dessa encenação? Quanto tempo vocês trabalham organizando? A parte de teatro, nós temos em torno de 40 atores, né, e atrizes, né? E se tu for triplicar por personagens, assim. Agora o Ed pode responder melhor na equipe toda, que é a infraestrutura, que a gente não pode esquecer que tu que tem alguém que puxa uma mesa, que prepara um som, né? Que faz um lanche, né? Então, o Hélio sabe um número correto de
conversar com ela, então, que também participa junto com o Neto, como que é essa organização, porque a gente conversou um pouquinho antes dessa evangelização, justamente, né? De emocionar o público pela história de Jesus, né? Que a passagem, a paixão e morte dele. E falar agora da organização mesmo desse evento. É um evento com 7 dias, então não é pequeno. A história se dá em... A gente quer frisar bastante isso, né? Nós estamos... nada maestro que na logística que dá esse trabalho para efetivamente 4 dias. Tá certo, então. Voltamos ao vivo daqui a pouco com mais informações aqui direto do Morro da Cruz. Agradeço Neto e Hélio, muito obrigada. Que agradeço e estamos à disposição aqui. Muito obrigado pela... Que me deram, né? Oh! Te judiaram. Devia ter trocado com o Fabiano. É que dele não tava escutando com esse daqui. Ai, não. Seu celular no carro. E a deputada teve que parar pra ajudar uma menina que passou mal, tá ficando roxa. A deputada desceu junto com a menina de volta e voltou. Ela sabe, né? Então. O quê? Então não é? Ficou roxo, menino, vai ficar boca roxa. Voltamos ao vivo aqui do Morro da Cruz com a realização Correio Lajeano, Jornal da Serra Catarinense, Unifique, a tecnologia nos conecta, e Imagem TV, o seu canal na internet. Converso agora com a deputada federal Carmen Zanotto, ela que comenta pra gente a importância da movimentação econômica com o turismo religioso. Bem-vinda, deputada. Obrigada, parabéns por vocês estarem mais uma vez aqui. É uma manifestação de fé que não participa apenas a nossa população de Lages, mas a região serrana e todos aqueles que vêm visitar os seus familiares. Então, isso também fomenta o movimento econômico da nossa cidade, nos supermercados, nos estabelecimentos comerciais, em especial também na rede hoteleira. Mas acima da questão econômica é a manifestação de fé de cada lajeano, de cada serrano, de cada visitante, porque essa tradição de subirmos o Morro da Cruz não é apenas uma tradição, é uma manifestação de fé individual de cada um de nós, um momento de reflexão, um momento de compartilhar e relembrar o que significa
a Páscoa e a Quaresma como um todo, mas com um significado também de mudança de comportamento da gente, que a gente sempre tem que melhorar. Tá certo, então. Muito obrigada, deputada. Obrigada e parabéns por vocês estarem aqui prestigiando este espetáculo que já é uma tradição, mas é um espetáculo de homens e mulheres voluntários, esses jovens artistas que dão para a gente esse presente lindo de Páscoa todas as sextas-feiras santas. Muito obrigada. Essa transmissão ao vivo é uma realização do Correio Lagiano, jornal da Serra Catarinense. Unifique, a tecnologia nos conecta, imagem, TV, o seu canal na internet. Com o patrocínio Talismar Moda Íntima, sinta-se gata, use Talismar. Farmácia do Trabalhador, a farmácia da classe trabalhadora. E EVM Eletricidade, há 27 anos iluminando a sua vida.